Ricardinho acerta o pé novamente. Cobrança de escanteio. O goleiro Jefferson falha e Reinaldo aproveita. Repare que o atacante ajeita a bola com a mão, mas o juiz não vê. A virada corintiana começa com um erro do árbitro Lorival Dias, que marca pênalti em Fumagalli. Rogério vai lá, bate, empata, 1-1. Aos 39 do segundo, o assistente Nilson Alves Carrijo e o árbitro Jamir Carlos Garcês marcam o impedimento no gol legítimo do Fortaleza, marcado por Clodoaldo. A fase não é boa mesmo para o time do terror e o Cruzeiro segue firme e forte na liderança. Fabrício Carvalho marca mais um. Os jogadores do Fortaleza reclamam toque com a mão. 2-1 Ponte. Recebe pelo lado direito, é o centroavante fora da área. Cruzou a bola perigosa. E esse lance aí do Reginaldo Araújo. Olha, o Reginaldo, quando ele sobe na bola, ele sobe com o braço para cima. E aí a dúvida que eu tenho é se ele vai com o braço, tirando o jogador do Fortaleza. Agora aí, ó. Você vê que o braço dele está encaixado em cima do pescoço do jogador, do ombro do jogador do Fortaleza, pênalti. A jogada é irregular,